bet you'd be a good fuck. Underground, a festa. Dias 26 e 27 de janeiro no Parque de Exposições Leônidas Sup, Campos Novos, Santa Catarina. Dia 26, a festa rola com DJ Nando. DJ Nando, o DJ número 1 do Pancadão Automativa. Diretamente de Rondonópolis, Mato Grosso. E mais 9 DJs. 3, 2, 1. Underground, a festa. E no domingo, dia 27 de janeiro. Zero operadora 49 9979 2807. Apoio Elojoaria Yótica Pinheiro, Viper Cyber Capelan House, Mecânica Celso, Eight Tuning Som e Acessórios Automotivas, J2 Comunicações Visuais, Só Trecos Acessórios, Power Sound Som e Acessórios Automotivas, Forneto Pizzaria, Campos Novos Equipamentos, Loja Esplendor e Aline Alisson, Box 16 e Loja Pano da Gata Tangara. Mais um sucesso do verão 2008. Dança do Creu. Quero ver as gatinhas de Campos Novos fazendo a coreografia. Underground Fest 26 e 27 de janeiro. No sabadão, DJ Nando mais 9 DJs. E no domingo, campeonato MTM Brasil de som automotivo, tuning e rebaixados. Área de camping e muito mais. Vai ter uma surpresa aí no dia, aguardem. Underground, a festa. Dia 27 de janeiro, campeonato MTM Brasil de som automotivo, tuning e rebaixadas. Operadora 66 8406 8868 ou 96313086. Bem gostoso, vou fazer tu delirar. Então preste atenção, porque o BJ vai mandar.
Estique os bracinhos na taça do aviãozinho. Puxa aquele.